vou usar uma, um taço, uma braçadeira. Vou tirar essa amassada aqui, essa região. Estou batendo no braço, um taço, até fazer o formato da, da lataria que a gente quer. Para ver qual vai dar o desenho da peça. Foi feita a parte de funilaria, puxada em spot, agora a gente vai na lima. Vamos tentar na lima, né? Ele ainda não tá filmando. Não,
capinha, só pra tirar aquelas ondulaçãozinhas pequenininhas que ficou. Foi rebatido tudo para a lama. Veio com a recorreção. Passamos uma massa da Anjo. Passamos a massa da Anjo para correção. Agora a gente vai com o poliéster. Só para afinar só. Voltando com o paralama do Fusca, ó. Foi tudo removido a tinta dele. Chegamos na tinta, no fundo original dele. Foi tudo lixado já. Aqui, ó. Isso por baixo do paralama. Eu tinha todos os efeitinhos que tinha aqui nas bordinhas. Agora a gente vai entrar com, acho, com primer nele. Cinza. Ó. Tudo perfeitinho. Esse que dava um pouquinho pior. Foi lixado, bem lixadinho ele. Tinha todos os efeitinhos dele. Deu uma correçãozinha numa massa fininha. Aqui tinha um podre, ó. Aqui tinha podre, ó. Tá tudo podre essa região. Os dois lados, ó. Foi cortada a chapinha, foi feita uma chapinha. Agora eu vou entrar com o primer nele. Acompanha aí. Isso é do Fusquinha 72, estão fazendo. Verde Guarujá. Essa é a primeira mão de fundo que eu vou dando nesse carro. Os paralama. O capô dele tá pronto. O capô e o capô traseiro já tá tudo pronto já no Prime também. Agora é a vez do paralama. Frente, ó, dos paralama, foi tudo rebatido, tudo passado o taço e brasadeira, passado lima, é o resultado final. Essas massas que tem aqui, ó, é correção, não é excesso de massa não, não tem nem milímetro de massa aqui, é só correção que a gente usa. Só uma peça que é toda deformada, né, e infelizmente na parte só de na lima demora muito. A gente usa essa massa como correção. Acompanha o Prime também. Primeira mão de Prime. Tudo revolvinho básico da Vilps. Tá o fundo. O fundo a gente tá usando o da Anjo 4x1, tá? É o melhor fundo que tem pra cobertura. Aqui, ó, tudo finalizado no fundo. Agora antes de esperar secar, a gente vai começar a fazer a parte de preparação da pintura. É. Agora vamos deixar uns dias secando pra gente finalizar isso aqui. Eu tenho mais umas peças pra poder pintar. Eu tenho mais umas peças no fundo lá. Falta preparar a carroceria e preparar a chassis ainda. Tá? Vou mostrar passo a passo também. Chassis, carroceria. Vocês acompanhar aí. Por enquanto, obrigado. E acompanhe os próximos vídeos aí. Valeu!